iniciamos essa semana, a segunda semana de trabalho com Conca. Então, hoje a gente se encontra na fase inicial de tratamento, ou seja, com o objetivo de ganhar arco de movimento, normalizar a flexão e a extensão do joelho dele, né? E, paralelamente, ganho de massa muscular também, para que a gente possa futuramente evoluir o trabalho para uma areia, o trabalho para o campo, né? Assim que for possível. Ele se encontra fazendo tratamento em período integral, ou seja, de manhã, de tarde, às vezes até na parte da noite, né? E a gente divide esse tratamento na sala de fisioterapia, com a eletroterapia, na sala de musculação, fazendo musculação, bicicleta ergométrica, né? Trabalhos proprioceptivos, que são de equilíbrio, com bola, e também usamos a piscina. Também com o objetivo de ganho de arco de movimento, também com o objetivo de desenvolvimento da massa muscular, para que a gente possa, o mais breve possível, normalizar a articulação dele e fazê-lo voltar a treinar normalmente, para dar alegria a todos do Flamengo.